Fábio Nascimento, de BH, capital mineira, quer saber quantas toneladas de silagem de milho é possível produzir em um único hectare e quantas cabeças ele consegue engordar num confinamento de 100 dias por hectare. A resposta com o especialista zootecnista Thiago Felipini aqui na tela. Vamos lá, primeira resposta para o Fábio. O Fábio, um hectare de milho, ele vai produzir, se tiver a produção normal, boa, de 30 a 50 toneladas de silagem por hectare. Aí entram vários fatores. O primeiro fator é o clima, se não faltar água para ter enchimento de grão, para a planta crescer. Depois entra o fator aí fitossanitário, não pode ter pragas. Esse milho tem que ser bem cuidado, tem que ter um protocolo de aplicação de veneno para poder atingir essas 50 toneladas, é claro. Tem milho que são mais resistentes, então o pessoal usa menos defensivo. E o terceiro fator, não menos importante, é a fertilidade que você vai colocar no plantio e na cobertura. Dependendo da tua roça, pode fazer até 3 adubações. Se for uma área irrigada, você pode fazer até 3 adubações de cobertura nesse milho, que vai te dar aí mais, talvez, de 50 toneladas. Então, a conta que eu faria para você seria essa de 30 toneladas. Não conheço ainda teu potencial, tua região, teu solo, nem análise de solo, mas eu faria essa conta. Apesar de ser uma região úmida em Belo Horizonte, ter solos argilosos, já conheço algumas partes, hein? Algumas regiões, ficaria na casa dessas 30 toneladas. Ah, mas então, Thiago, quantos animais eu consigo alimentar? Se a gente trabalhar aí com uma dieta tradicional, a segunda pergunta, uma dieta tradicional, que o animal vai comer 1,5% do peso vivo, então ele vai entrar comendo 15, vai chegar a comer 35 quilos, na verdade 31 quilos de silagem dia. Colocando percas aí, grosseiramente 10%, seria na casa de 35 quilos, você pode considerar. Se for uma dieta quente, você trabalha com bastante ração, aí a conta é outra. Aí vai ser uma conta de 15 a 20 quilos só. Porque os animais vão comer 6 a 8%, talvez 15% da dieta de volumoso. O resto é ração. Esse volumoso vem mais para fazer inclusão de fibra do que de nutrientes. Então, se você for trabalhar aí entre dieta quente e dieta tradicional, ele vai conseguir te dar um hectare com suporte de 8,5 a 14 cabeças. Se você for trabalhar com dieta mais tradicional, seria em torno de 8,5, talvez 9 cabeças. E se você for trabalhar com dietas quentes e ter uma produção boa, considera 14 cabeças. Tá bom, Fábio? Se tiver mais perguntas, manda pro canal. Vamos ter o prazer de responder para você. Um abraço, Rio do Boi. Obrigado. Tchau. A gente que agradece. Grande Thiagão.